Eu sempre tive a visão de remunerar regiamente as pessoas que me ajudaram a produzir. Mas a é riqueiro. o banco garantia, é o pensamento lá do É meritocracia, chama é, a história. É, você sabia que eles o fazem? Cara é o cara é ruim, então, o certo. sistema espelha, o cara ruim. O cara é bom, ele merece receber. Merece ficar rico do seu lado. Olha o Quintela, o que ele fez com o Quintela. Não, é, o Quintela sim, é caralho. É um exemplo. É isso aí. É isso. Virou né? Viu todos emprego, ser igual justos, caralho. É Mas mereceu. É, é isso, porra, isso é o cara aí. Fantástico. Trabalha, coragem. Assim, me ajudou a criar aquele, aquele nada negócio. Mais justo, é? Nada mais Mas justo. Mas mentalidade porra. empresária é diferente, é, muitas vezes. É. Não pensa assim, aí perde os talentos. Por que perder? Porque não sabe pensar. É a diferença entre ownership, que ownership é a mentalidade de dono, e partnership, que é a mentalidade de, de sócio. De Hoje em é. dia é partnership. Você tem que atrair talento é. e entregar a chance dele. E tem todo um projeto para um, como ele vai conquistar aquilo, não é de mão beijada. Sim, sim. Ele vai se entregar a vida dele para aquilo e vai ser sócio e dono cada vez maior, dependendo do desempenho dele. E quem não for bem, fora. O sistema espere, não tem coração para isso.